to first over the first planet starts by the over the second year I was it was my year so only I do. Tá nem falando. Sim. Então tá bom. É, de quem é essa música? Não olha no papel. Vinícius de Moraes. Ah! Aê! Tudo bem. Então. E aqui ao lado no violão, professor Alberto. Ah, uma salva de palmas, por favor. Tá? Crianças do quinto ano cantando. Ah, peraí um pouquinho. Os nossos alunos do Fundamental 1, eles têm aula de música dentro da grade curricular. Então nós pedimos ao professor Alberto que preparasse uma apresentação para que